Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. É muito bom ter sua companhia e a sua audiência em mais um Boas Novas no Ar. Hoje vai ser um programa sensacional. Vamos cantar, relembrar grandes e lindas canções cantadas pelo Brasil inteiro. Mas antes de eu apresentar o nosso convidado de hoje, que você deve conhecer com certeza, eu vou para a nossa central de semeadores com o pastor Ronaldo. Tudo bem, pastor Ronaldo? Tudo jóia, André. Tudo certo. Você conhece alguma... Não vou pedir para você cantar, não, porque você estraga a surpresa aqui. Pois sempre. É, fala o nome, isso. Você melhor. Não consegue guardar segredo, não. Como é que está a movimentação dos semeadores hoje aí, meu amigo? André, movimentação é o seguinte, Salvador, Bahia com a gente aí, sempre Maravilha. Participando, hein? Salvador tá botando para quebrar na audiência da Boas Novas, hein? José Paulo da Silva, do nosso Nordeste, querido, do Brasil, participando com a gente. E aqui no Rio de Janeiro, Sebastião Inácio e a sua esposa, Andréia Muri, participando conosco também, assistindo a Boas Novas no canal digital 5.1. E, com certeza, aí, com espírito semeador nessa obra, né? E fica aí o nosso convite a todos os nossos telespectadores, enquanto vão aí se deliciando com o nosso programa. E vão semeando, vão orando, vão intercedendo, vão compartilhando aí a Boas Novas, tá certo, gente? Os nossos contatos vão passando aí no programa, no seu vídeo, a forma de contribuir. Tiver alguma dúvida, manda um zap, um e-mail, um telefone, estamos aqui aguardando a sua ligação. Tá certo, pastor Ronaldo, um grande abraço para você, todos os semeadores, todos os baianos, enfim, acho que o Brasil inteiro está assistindo e participando conosco. Um grande abraço para você. Olha, nós, a Boas Novas, investe em expansão, em digitalização, mas também em novas produções. Nós fizemos uma produção infantil sensacional. Nós entendemos que aquilo que Deus colocou como música, como história nas igrejas, nós temos que propagar isso e trazer essa mensagem. Existe uma mensagem que é eterna, que nós amamos muito aqui, os valores das músicas da harpa cristã. Tentamos unir a tecnologia com esse tesouro eterno e saiu um projeto infantil de animação musical sensacional, chamado Missão Harpa, que logo vai estar disponível, mas eu já quero compartilhar para você ter um gostinho do que pode esperar. Veja só. Encontramos! Meu Deus, ela mesma! O dela nos deu a certeza do que estávamos buscando. Uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Meu Deus, já estamos viajando pelo tempo. Nesse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado. O amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. Uhul! De novo, please! Bom, em breve anunciaremos aqui o dia que estiver disponível em todas as livrarias cristãs, em CD e DVD, porque aí vai ter também só música, só para você entender uma história que tem 10 hinos da harpa cristã. Então você poderá adquirir as músicas em CD ou a história completa em DVD e também nas plataformas digitais de áudio e de vídeo. Eu vou para um rápido intervalo, daqui a pouco eu volto. Thank you.
uma alegria muito grande aqui. Acho que pela primeira vez eu conversando e entrevistando o pastor e cantor Marcos Góes. São Marcos, obrigado. Prazer muito meu. Obrigado pela prazer presença. Meu. Muito prazer honrado recebê-lo aqui. A gente estava até conversando aqui antes. Sim. A gente mostrou o Missão Harpa e eu perguntei para o senhor, você já compôs alguma coisa infantil? Para minha surpresa, fez uma coletânea infantil inteira. Foi. De sua composição. Sim. Era um projeto de criar músicas com conteúdo bíblico e moral, uau, entendeu? E aí eu fui convidado pela gravadora para poder fazer um projeto, aí nós fizemos. Há quanto tempo atrás foi isso, mais ou menos? Eu acho que tem uns 4 anos, mais ou menos. Okay. Tem uns 4 anos. Não. Recente. E aí vários cantores conhecidos, né, do métier, da música gospel, né, brasileira, eles interpretaram essas canções, né? Como lembro todos eles, praticamente. Foi Kleber Lucas, alguma Fernanda música? Brum. Alguma música? Quantas composições, pastor, o senhor tem hoje? Ah, rapaz, nós temos 35 trabalhos gravados. Meu Deus. Então, se eu pedir uma assim lá, tem que ir no HD para lembrar. É, tem que ir no HD. Às vezes nem lembra. Não lembro. Tem muita música, porque algumas músicas no CDs, elas avançam mais, né? E as igrejas cantam. Se eternizam, né? Exato. Outras, não, elas ficam. Então, você vai encontrando na jornada, nas igrejas, pessoas, ah, pastor, canta aquela música. Só que você não está preparado, porque é uma música que não caiu muito no gosto do povo. E às vezes fica difícil cantar, né? Vou cantar uma parecida. Você tem várias músicas, pastor, que eternizaram. Sim. E até hoje são cantadas nas igrejas. No momento que você compôs, você já imaginou isso? Essa aqui, existe receita, existe algo, dá para identificar antes dela estourar em si e ser cantada? Porque aquilo, eu estava até conversando hoje mais cedo, a validação de uma composição de música não é se toca muito em rádio tudo, é se as igrejas, acho que no Brasil é muito isso, se as igrejas começam a cantar nos seus hinos e tudo, essas músicas, é a validação que é uma música que tem muito potencial de se eternizar, vamos dizer assim, de se tornar um clássico. Você tem várias músicas dessas. Você soube identificar que elas seriam clássicas ou eternizadas antes? Não. Então, não tem receita. É o que Deus deu, colocou e... Eu acho que é muito por aí. Eu entendo. Eu estava conversando numa igreja, foi quarta-feira agora, que nós estávamos no culto, uma igreja batista em Campo Grande, e eu falei o seguinte. Quando nós começamos, e isso tem 30 anos atrás, a música, ela não tinha nenhuma pretensão de ser alguma coisa a não ser estar dentro das igrejas nos louvores. Só isso. E nós cantávamos aquilo que nós estávamos vivendo naquela época. Então você vai ver várias canções, como Senhor Formoso És, Bem Querer. Por trás delas existem experiências pessoais. Hoje não é você mais feito. Você cantava a realidade um pouco do que você estava vivendo. Momento. Perfeito. Do que a igreja estava vivendo naquele momento. Hoje a composição tem uma dinâmica diferente. Tem uma dinâmica diferente, ela tem... Ela é bem diferente do que nós fazíamos. Eu não gostaria de adjetivar, mas hoje, e é isso que eu estava comentando, as nossas experiências hoje de povo de Deus, elas diferem bastante daquilo que era antigo. Entendi. Tá? Entendi. Não que o Deus seja outro e nada disso mude, não é isso, por favor. São circunstâncias mas diferentes, exatamente. O mundo é diferente, a realidade é diferente, a tecnologia, todas as coisas fizeram e de certa forma, você vive música, ministério, na casa de Deus há muito tempo. Não que isso, eu falo, não que isso seja algo para denigrir tudo, mas como aquilo, a realidade de se compor naquela época era para... Olha, estou contando algo de louvor para ser cantado dentro da igreja, sem pretensões. Hoje, no mundo globalizado, onde tem internet, tem plataformas digitais, você tem acesso a todo mundo, se tem já uma pretensão diferente do que tinha. Ou seja, exatamente, hoje eu componho, ok que eu quero, mas eu quero estourar. Não que seja errado. Mas eu quero gravar uma música que estoure. Então, não é muito o que eu acho que é bom, que é a minha experiência. Não. O que eu acho que o povo vai gostar e que vai estourar? É reversa um pouco a dinâmica. Não sei se eu concordo comigo. E não que, novamente, que esteja errado. Eu não estou falando... Sim. Mas é como a nossa cabeça acho que está funcionando nesse momento hoje. Havia muita sensibilidade daquilo que você queria dizer. Uau. É isso. Então, isso se ilustrou em que música sua?
por exemplo, Bem Querer foi uma música que eu fiz dentro de um ônibus. Uau! Tá? Vamos fazer um pouquinho dela aqui, pra gente ela, sentir um pouco? E a ela... gente... És o meu bem querer, meu mestre e tudo que tenho e sou. Vem de tua mão, Senhor, que se estende e me abençoa. Mesmo sem merecer, pecador, o mais miserável dos homens que sou, me envolves com teu amor e por isso eu sou mais feliz. Eu não imaginaria que num ônibus alguém podia... Não, para você ter noção, como é, para você entender e os nossos telespectadores entenderem, eu estava dentro de um ônibus, eu tinha perdido todas as coisas na minha vida a nível financeiro. Então, eu entrei dentro do ônibus, eu estava indo numa loja de um amigo para conseguir alguma coisa para sobreviver. Eu tinha minhas duas filhas pequenas. Então, dentro do ônibus, estava eu, o motorista e o trocador. Hoje, nem sei se tem mais trocador em ônibus. E eu sentei e fiquei ali falando, Deus, por que tu deixa isso acontecer comigo? E Deus falou para mim, por que você não me deixa guiar você naquilo que eu quero fazer da sua vida? Aí essa música, ela diz assim, tudo que eu tenho e sou, vem de tua mão que se estende e me abençoa. Eu não tinha nada naquele momento. Então, a gente sempre entende que o verdadeiro louvor é quando você é capaz de dizer exatamente do seu amor por Deus, quando tudo que é aquilo que está acontecendo à sua volta não tem sentido, não tem resposta, não tem significado. Uau. Então, a maioria das músicas, elas vêm de encontro àquilo que você tá acontecendo exatamente o contrário na sua vida, entendeu? E Bem Querer foi uma dessas, entendeu? E a gente não tinha pretensão que essas músicas nem cantassem em igreja. Foi uma declaração que eu fiz, Senhor, eu sei que está difícil nessa hora, mas eu quero dizer que tudo que tu faz na minha vida, eu sei que tudo que acontece vem da tua mão. Eu não mereço, mesmo sem merecer, pecador. Aí eu vou lá para o apóstolo, Paulo, o mais miserável dos homens. Então, quer dizer, então eu vou assim, numa maneira singela, simples. E eu acho que os grandes louvores que aconteceram e que permanecem até hoje, eles têm essa marca. Eu falei na igreja, eu disse assim, irmãos, hoje nós temos, até brinquei, falei, nós temos 300 milhões de cantores. E eu acredito que até cantores que têm a voz mais bonita que a minha, entendeu? E um jeito de se interpretar muito melhor do que o meu. E eu pergunto para Deus, por que eu não volto para a minha profissão na área de engenharia naval e paro de cantar, já que tem tanta gente? Mas as igrejas continuam nos chamando. E aí eu entendo que Deus tem um propósito nessas canções. Então, a gente vai indo até quando Deus mandar parar. E parece que é uma coisa até mágica, né? Não sei se essa palavra se aplica, mas eu já questionei, conversando também sobre música com pessoas. Pois não. Que eu já vi alguns intérpretes falar, o cara não canta tão bem, não tem uma voz bonita. Mas ninguém canta a música dele melhor do que ele. E isso, para mim, isso não se aplica só que cantor cristão, não, até saindo fora. Sim. Por exemplo, tem uma pessoa, embora não sei se todos conheçam, mas tem daquele Herbert Viana, que até teve um acidente e ele anda de cadeira de rodas. Ele não é não é um grande cantor. Sim. Mas ele compôs, acho, algumas músicas para sua mulher depois do acidente e tudo. Mas ele cantando as músicas que ele... são tão tocantes e tudo. E, claro, quando vem a fonte, é uma fonte divina, é unção, né? É aquilo que eu falo às vezes. Tem tanto pastor que não prega tanto, tem aqueles irmãozinhos. Mas quando ele abre a boca para fazer uma oração, não precisa nem pregar. É verdade. A unção de Deus cai naquele local. Porque ele é separado. É incrível isso, né? É uma questão de compromisso também. Nós, como é que eu vou dizer para você? Nós amamos o povo de Deus. Existe uma diferença muito grande nisso, tá? Nós não vivemos para explorar comercialmente a igreja. Até esse termo é um pouco forte, mas nós não vivemos para obter... Vivemos pela fé, vivemos pelas ofertas e vendas de CDs. Mas quando nós estamos diante de um povo, que é o povo de Deus, num púlpito, cantando, pregando,
Rapaz, há um amor, pelo menos comigo é assim, eu tenho amor pelo povo. Eu sei que eu estou ali simplesmente como um instrumento de Deus, e se Deus ama, eu não estou ali para desvirtuar nada do que Deus quer fazer em relação àquele povo. Uhum. Eu só quero ser um instrumento, claro, nas mãos de Deus. Claro. E é esse o tipo de sentimento que nós temos, é essa responsabilidade que ficou gravada na nossa vida, entendeu? Eu digo assim, uma vez que o Evangelho, ele fez parte da sua vida, você não consegue separar mais dele. Mesma coisa com relação à música e o compromisso que a gente tem com o povo de Deus. Das mais de 300 músicas compostas, o senhor lembra da primeira que teve mais significado para o senhor? Foi Bem Querer, e essa aqui, ó. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. E como em volta de Jerusalém estão os montes, assim é o Senhor em volta do seu povo. Autoridade e poder, o domínio em suas mãos, pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Cale-se diante dele a terra, dobrem os joelhos, ergam as mãos, pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Aí o povo evangélico que inventou isso. Não dá, sem Jesus não dá. Lendo assim, a galera fica dançando na frente. Sem Jesus não dá, não dá. Sem Jesus não dá, não dá. Foram eles que inventaram. Ah, então não é a sua, essa composição veio organicamente. O Jesus não dá veio organicamente. Deixa eu ir para um rápido intervalo, na volta a gente vai relembrar ainda mais composições. Tá bom. E as histórias por trás delas, principalmente. Eu volto já, não sai daí. Olha, depois de ter a surpresa de saber que não dá, sem Jesus não dá, foi composta por nós? Essa música veio depois de um culto, a gente estava conversando aqui no intervalo. O Domício Júnior, a gente estava num culto muito feliz, terminou o culto, tudo direitinho. Aí ele veio para mim e falou, eu tenho essa melodia com essa parte, os que confiam no Senhor, que é o Salmo 125. Aham. Aí eu peguei... Essa música é Bíblia pura. É, o coro não. Aí eu falei assim, autoridade... Aí eu peguei, no final do culto ela terminou, eu falei, autoridade, o poder, o domínio em suas mãos, entendeu? Aí a gente terminou a música e foi. E ela começou a ser cantada na igreja, não tinha pretensão nenhuma de gravar essa música, entendeu? Ela veio junto com o LP, o Bem Querer também. É frustrante para um compositor fazer uma música tão... bonita, rica, autoridade e poder, não sei o que os seus mãos. Aí não dá, sem Jesus não dá. Não, mas faz parte. Bota um coro assim, não dá, sem Jesus não dá. Isso no Brasil todo muda. Ele não dá, sem Jesus não dá. Pra... Lá no Norte eu contava, para ser feliz, sem Jesus outros não dá. Outros dizem, para viver ser... não dá, entendeu? Então muda, e isso foi esse refrão foi de autoria do povo, entendeu? O povo que colocou, isso é gostoso, porque eles colocaram a assinatura deles na música, isso é muito gostoso. Não tem como tirar, tem que ter, é nessa parte que é mais forte ainda. Exatamente, e eu já canto com eles, eu já puxo direto. Vamos relembrar algumas coisas vamos, aqui. Vamos lá. Gostosas aqui de ouvir. Eis a nossa estrela da manhã, Cordeiro Santo que nos trouxe a paz. Em tuas mãos está todo vencer, resposta a todo aquele que clama. A verdade é tua palavra, que não pode mentir. Por isso estamos aqui.
aí outra. Sobre tua vida vou profetizar, nenhuma maldição te alcançará. Sei que Deus tem pra ti um manancial, cujas águas nunca faltarão. Sei que Deus tem pra ti um manancial, cujas águas nunca secarão. E outra. Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração. E outra. Senhor, formoso és, tua face eu quero ver, pois quando estás nesse lugar, tua graça invade mim. Está chegando o fim do programa, meu Deus. Quando você se pergunta quem compôs essa música, qualquer uma, Pastor Marcos Góes. Não, mas todas. Não, não todas. A famosa autor desconhecido, não, conhecemos ele, você conhece ele aqui. Pastor, obrigado pela obrigado, presença, olha. Obrigado, maravilhoso. Coração. Eu que fico feliz. Poxa, vamos remarcar várias vezes para o senhor estar aqui para a gente cantar com mais tempo. Será aí. Será um prazer imenso. Temos o programa Preciosas Memórias, que aí une coral e todo mundo. Isso. A gente vai entrar juntos esses amém, louvores que aqui. Bom. Obrigado. Com Não, Não Dá, Sem Jesus Não Dá, que estamos cantando junto. Tá obrigado pela sua presença. Obrigado, pastor. Deus coração, te abençoe. Obrigado. Muito obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe. Até o próximo Boas Novas no Ar. Tchau, tchau.